20 anos numa região como a nossa, com muitas dificuldades, mas com certeza também com muitas vitórias e vitórias extremamente saborosas. Nesta região o sucesso tem outro sabor. Conseguir e manter na sua terra durante 20 anos uma unidade em funcionamento e em crescimento é sinal de alguém que é efetivamente muito resiliente e muito dedicado e capaz de alcançar muito mais. E penso que estes 20 anos não é mais do que um marco de que o que virá a seguir será seguramente melhor do que aquilo que já ficou para trás. Nós temos muitas empresas no território, empresas elas muito relevantes, e este é um caso e, portanto, ficamos felizes pelas empresas serem persistentes, por termos empreendedores que continuamente lutam para que os seus negócios se consigam desenvolver e, claro, quanto mais antiguidade tem, é sinónimo de grande sucesso, como é óbvio. É motivo de orgulho estar aqui e ver a Daniela, além de uma excelente empresária e uma amiga, que conheço quase desde nascença, não é? Nós somos os dois de idade, e ver o sucesso que ela conseguiu através da empresa dela. Parece que foi ontem, mas já passaram 20 anos. 20 anos de muito trabalho da minha filha, principalmente, mas toda a equipa que ela soube escolher, que são profissionais excepcionais e, portanto, tinha que ter sucesso. Oxalá que isto continue neste caminho. Eu estou muito feliz e muito contente por poder celebrar estes 20 anos com toda a gente que esteve ao meu lado e que me apoia todos os dias, e fico muito contente por poder chegar aqui e com saúde celebrar com todos os amigos e todas as pessoas que contribuíram para este sucesso durante estes 20 anos. Começamos no início com duas pessoas e hoje somos 30, mais de 30, e eu já pensei, pronto, agora fica por aqui, mas não acho que está no sangue, no seio, parece que é um objetivo de vida, é algo que me puxa e eu acredito que vai continuar a crescer. Conseguimos pôr em prática o que precisa pôr para uma empresa como a Caneca da Trindade hoje ser o que está sendo aqui na região e futuramente no país e, por que não, mundialmente. Faço parte da clínica há 17 anos e tem sido um progresso gradual. Eu comecei como assistente e hoje estou como gerente administrativa neste grande projeto. Muito unidos, todo o pessoal da clínica, médicos, recepcionistas, assistentes, é tudo uma família. A minha filha, para já, só me tem trazido orgulhos. Daqui para diante, não sei, vamos ver, não é? Estava a mandar um beijinho para a minha mãe, que tenha sucesso. Acompanho o projeto desde o início, desde o primeiríssimo, mesmo quando a minha prima Daniela já estudava na faculdade, já acompanhava aquele empenho que tinha. E já se previa que só poderiam sair grandes coisas daí. Que continuo com a mesma persistência, com a mesma resiliência, com a mesma garra que sempre teve. A simpatia da gerência é uma coisa que me
também de registar, e é o profissionalismo em si, também muito bom, não é? Aliás, não é por acaso que está aqui tanta gente. Para nós sempre um grande orgulho estar com os melhores. A Clínica da Trindade faz 20 anos, 20 anos é uma idade memorável e, portanto, parabéns para a clínica, para a Dra. Daniela e para um setor também que é muito importante no território e que pode ainda ser mais no futuro, sobretudo se aliarmos todos os cuidados de saúde, uma perspectiva de território onde temos uma perspectiva também de turismo e bem-estar. À doutora Daniela por nunca desistir de sonhar e estamos consigo hoje e sempre. Estamos juntos! Parabéns a você e uma salva.